Fala pessoal, beleza? Franz Rezende das redes sociais do Azulejista. Você me conhece do YouTube, meu canal com mais de 265 mil inscritos, da minha fanpage no Facebook também com mais de 205 mil inscritos, no Instagram e até no TikTok. Pessoal, venho aqui falar para vocês do nosso treinamento Azulejista 10K. Franz, o que é o Azulejista 10K? Se você é profissional da construção civil, principalmente se você é azulejista ou pedreiro, você já deve ter percebido dificuldades de estratégias de negócio, de montar orçamento, como fechar novos negócios, parcerias, para ter rotatividade de trabalho. O problema, pessoal, da maioria dos azulejistas não é nem o valor do metro quadrado, não é a falta de trabalho, é a rotatividade. Você pega um serviço legal esse mês, você executa e aí você já entra no outro mês sem um trabalho, fica uma semana, 15 dias ali. Até fechar um novo negócio, todo o lucro que você teve dessa obra aqui é diluído nesse tempo que você teve que procurar outro trabalho. O Azulejista 10K, pessoal, é o meu grupo de estratégias, um conjunto de estratégias para você, azulejista profissional, não ficar parado, fechar os melhores negócios no melhor preço e ter sempre uma lucratividade em 10 mil reais ou acima por mês. Franz, é loucura, 10 mil reais por mês? Não é, pessoal. Vou te falar por quê. Qualquer azulejista profissional que já está num nível ali razoável consegue fazer 10, 12, 15 metros de piso por dia. Se você pegar esse piso a R$ 40 o metro, que é um valor assim razoável para os padrões hoje em dia, você vai estar fazendo entre 400 e R$ 500 por dia de assentamento. Tá? Você vai estar fazendo em torno de R$ 2.000 por semana. Ou seja, em um mês você já está com 8 mil. Se você fizer com as estratégias do Azulejista 10K, melhorar esse valor, melhorar a negociação, você criar novos negócios com novos parceiros, que você consegue alavancar um pouquinho mais do que você já faz, você já chega nos 10K. Então, pessoal, é totalmente viável você ter uma rotatividade de negócios, de trabalho, chegando a 10 mil por mês. Não é difícil. A questão é que estratégias eu preciso ter para fazer isso todo mês de maneira ininterrupta? É isso que eu vou te ensinar no nosso treinamento Azulejista 10K. Estratégias de negócio para você, azulejista, não ficar parado e você ter uma maior lucratividade nas obras que você fechar. Isso eu quero te ensinar. Você alavancar sua carreira profissional. Corre, se inscreva, aguardo você no Azulejista 10K para você dar um upgrade na sua carreira profissional. Fui!